alguns efeitos. Vamos aqui. Ah, sim, tá vivo, tá calor. Não, Lisa, eu vou sair daqui a pouco, pode ficar ali dentro. Quando for 4h20 você vem aqui daí, tá? Olá, boa tarde. A trilha continua por aqui, pessoal. Eu vou passar algumas orientações para vocês antes, tá? Ele quer fugir mesmo, olha. Atrás de mim. Thank you.
Olha que massa, velho! Eita, boa! Chega grande, hein, cara? Bonito, hein? Pô, nunca tinha visto o pé assim, tá? Não sei nem, é cobrando. Né? Não, a placa. Tem medo de ver. Talvez não fica. Tá bom, não. Você nem tá vendo? Como você tá filmando? Dá um pouquinho pro vovô. Você tem um dia experimentar o dele, né? Dá um pouquinho pro vovô. Olha aqui, filha. Senta lá na gaiola. Senta ali.
fazer com a pista aqui, né? Então vamos. Não vi nada. Cadê a mãe? Ah, tá aqui. Onde? Ah, tá aqui. Aqui. Onde? Aqui. Onde? Aqui. Onde? Aqui. Onde? Aqui. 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 Opa, 10 reais pra você alimentar um periquito. Não, mas tá bom. Se eu puder, eu faço isso, tá bom. Olha, Léo. Tá aqui, ele tá de máscara. Não tem pescoço. Quer tirar uma foto? Parece que ele tá de máscara, né? Sim, vou achar que o buraco tudo preto. Não, olha, olha, olha. Caramba. Vamos lá. Aqui está um chupando na ararinha. A ararinha azul, ela está descobrindo que extinta. Na natureza não se encontra mais. E a arara azul, ela está em plena extinção. Ela está tendo de ameaçado e de você falou que aqui a gente passa para o Tucano. Obrigado. Obrigado.
Não, mas é muito perfeito. Falei que é mais um pouco de tudo. Você não vai me esperar? Você não vai me esperar? Espera, espera. Vai ali. Pit stop. Vou andando, tá? Fora da pandemia, ele vê que está tudo aberto. Ah, é? O que nós vamos morar aqui agora? O que nós temos? Aqui. Vem.
bem bom, né? Tomara. Tem ar-condicionado e tudo. Obrigada. Mais pra frente. Bastante banheiro. Tá lá na frente, nós vamos chegar. Vem, leva, mãe. Bora, toma. Uma aranha tenebrosa. É? Eu só tava lá brigando, né? Era ali, ó. Acho que não, essa é maior. Mas nós não temos. Vocês viram quantas araras? Ah, no começo. Todas as espécies? Não. Vermelha, vermelho e canindé. Para de atacar o periquito. É um papagaio. Não, tem periquito também. Ah, aqui, aquela ali coçando o dedo. Isso aí, Vinícius. Vem, Vinícius. O que é isso? Arara. Arara?
essas araras? Sim, sim. Esses meninos araras são periquitos. Não, ele não era araras. A mamãe tá lá na frente, a mamãe. Mamãe tá lá na frente, a mamãe. Ó, a mamãe lá! Vem! Eu vou chegar primeiro. Então tá, vai no colo da mamãe, vai. Eu vou chegar primeiro. Então vai no colo que a mamãe tira pra você. Vai lá, a mamãe arruma pra você. Mamãe, arruma o colinho dela, bota pra mamãe. Olha a coruja, papai. Olha uma coruja, que verdade. Olha lá. Olha lá, olha a coruja. Coruja! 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 A mistura de piru com ema com um dinossauro ou pé de ema. Nossa, como é grande! Eu achei que era pequeno. É feito de piru. Tira a foto dele, irmão. Vai brincar aqui. Tira tudo, tira daqui.
Um pouco mais pra trás?